Corrida boa, consegui andar bem, imprimi um ritmo ali, mantive até o final, achei umas linhas rápidas. Isso aí, mais uma vitória na Série 30, na sétima etapa do Carioca. Acho que eu corri umas 6 etapas, saí todos vitoriosos na Série 30 e pretendo continuar até o final do ano.